Fala minha galera massa, tudo bem? Tudo de moto com Nunes. Hoje vim trazer para vocês aqui uma grande satisfação nossa em receber essa CB1000. CB1000R aí, lançamento Honda, essa café, cara. Você vê aquele estilo super renovado, inovador e ao mesmo tempo retrô, café. Que coisa linda. Mas qual que é mesmo o motivo da vinda dela? Primeira revisão de 1000 quilômetros dessa máquina, e esse cliente trouxe com toda a satisfação e disse assim, ó: confio no trabalho de vocês e sei que vocês vão fazer com excelência. Vou passar para vocês aqui o passo a passo da revisão dessa CB1000R, mostrar para vocês nos detalhes e também custos, não é verdade? Para você que quer aí, cara, tô querendo substituir aí a minha moto, quero uma moto aí com uma cilindrada maior, vou te dar todas essas dicas também, beleza? Custo-benefício dessa moto para o que ela te dá, cara, ó, super bacana demais. Ela hoje varia aí numa média de 85, 90 mil reais aí essa moto, tá bom? Mas confirma com um consultor de vendas, beleza? Mas a revisão, vou te passar também quanto vai custar essa primeira revisão dele. Então vamos adiante. Vou funcionar aqui esse painel dela, ligar o painel, colocar, olha que chave linda, cara, ó. Coisa linda, qualidade essa chave, hein? Vou ligar aqui para vocês. Faz assim, ó, na hora que eu ligar, você vai deixar like, vai deixar o joinha, vai se inscrever no canal. Ah, já é inscrito, já anda com a gente por aqui? Manda pros teus amigos aí, tá bom? Redes sociais, tudo mais, grupos de WhatsApp. Se liga, que coisa linda, meu Deus. Vamos aplaudir, não é verdade? Valeu, produção. Olha que coisa linda, 513 quilômetros, hoje esporte. Hoje, esse é o modo, tá? Hoje ela está fazendo aniversário, mêsversário, 6 meses dessa máquina. Não fez 1000 quilômetros, mas o que ocorreu primeiro foram 6 meses. Vamos adiante, vou funcionar aí só porque você deixou like, joinha. Deixa também nos comentários aí o que você acha dessa moto. Não, eu prefiro aí um outro modelo, eu amo esse modelo. Beleza pura? Então vai lá, escreve aí com todo amor e carinho. Enquanto isso eu vou funcionar aqui pra você, valeu? É muito barulho, cara, é muito trovão. Vai estrondar tudo aí na câmera, tá bom? E no áudio. Vamos adiante? Então, revisão de 1000 quilômetros. Arruela de drenagem do óleo do motor, muito bom, é óbvio, para evitar vazamento pelo cárter. Graxa de lubrificação, R$ 4,29, a arruela R$ 10,58. Óleo do motor 2,9 litros. Isso é porque é necessário nessa primeira revisão também filtro de óleo, ou cartucho de filtro de óleo, como queira falar, não é verdade? R$ 160,66 o valor do óleo. Total produção R$ 400,12. Pois é, galera, nessa média aí de R$ 400 a primeira revisão dessa moto. E neste momento, efetivamente, moto na rampa, CB1000R para primeira revisão com esse técnico aqui, o melhor do mundo. Isso é uma brincadeira aí de um vídeo antigo que a gente fez dizendo que ele era o melhor do mundo. Itens de revisão, eu falei para vocês, mostrei lá valores, agora eu quero mostrar a peça física. 2.9 10W30 semissintético Honda,
A arruela de drenagem do óleo, isso aqui é interessantíssimo, galera, tá bom? Para evitar vazamento lá pelo parafuso do cárter, né? Parafuso que arria o óleo. Graxa de lubrificação e o cartucho, filtro de óleo, recomendado também substituição na primeira revisão. Itens de revisão já aqui, motocicleta já na rampa, e vamos ao passo a passo deste serviço. Cara, sou apaixonado por essa moto, que coisa linda. Neste momento verificando o funcionamento dela e teste de princípio básico. Está aqui já a 84 graus, aguardando ela chegar e ultrapassar 100 graus para ver se seu funcionamento está normal. É a questão do disparo, popularmente conhecido por ventoinha, ventilador, qualquer coisa dessa natureza. Vamos continuar aguardando o teste. Nesse momento ela já está em 86 graus, tecnicamente falando, em 104 graus ela já dispara. Às vezes dispara antes também. Neste momento já há o disparo da ventoinha dela, desse ventilador de arrefecimento do motor. Então tudo funcionando normalmente como manda o figurino, como diz a Honda. Vamos ver em quanto de temperatura ela disparou aqui.
Ela estava em 103 quando disparou. E ela já voltou aí para 100 e a tendência aí diminuindo um pouco mais também. Neste momento ela passa por inspeção de funcionamento de lâmpadas. Ele está testando neste momento freios, stopper, buzinas, setas, enfim, toda essa parte de lâmpadas da motocicleta, farol alto, farol baixo ou faróis, como queira. Sempre na inspeção final é realizado também a verificação destes itens. Tá aí, galera, massa, finalizado o serviço de primeira revisão dessa motocicleta, muito linda, diga-se de passagem, uma moto totalmente estradeira, uma moto aí que onde você chega realmente atrai o olhar das pessoas, atrai a atenção. Primeira revisão realizada, a começar por princípios básicos de inspeção dos freios dianteiro e traseiro, calibragem de pneus dianteiro e traseiro, verificação de parafusos e fixadores, não é verdade? A questão dos apertos, torques, enfim. Inspeção de funcionamento de lâmpadas, seja piscas, faróis, alinhamento de farol também, se necessário, stop, lubrificação das manetes direita e esquerda, lubrificação dos cabos também, alinhamento dos retrovisores, substituição de óleo do motor e filtro de óleo. Isso inclui também aquela substituição da arruela de drenagem do óleo, inspeção da tensão da corrente ou folga da corrente, automaticamente regulagem e lubrificação de eixos de roda dianteiro e traseiro. Inspeção também de funcionamento de disparo da ventoinha dela. Tudo dentro das normalidades e dos padrões. E, por fim, teste de rodagem. E o presente final para você é aqui, ó. Essa beleza de painel. Que coisa maravilhosa. Então, minha galera, fica assim por finalizada a revisão de 1000 km dessa máquina. Deixa o teu like, deixa o teu joinha, se inscreve no canal e vamos adiante. Deixa aí o teu comentário, o que você achou, se você gostou, o que você achou aí do preço dessa revisão, né? Claro que em se tratando de uma moto de quase 100 mil reais, diga-se de passagem. Tá legal? Então se liga que daqui a pouco tem mais novidades, tem novos vídeos no canal. Para finalizar, eu vou funcionar para vocês. Aquele abraço, fica com Deus e de CB1000R. Vamos tá aí na garupa, vai. Deus abençoe as nossas vidas.